You look at me like I'm crazy. When I shut my feelings out, you look at me like I'm different. Still you stay cause you feel something real. Get so lost in my moments. Doesn't mean I don't need you. I fell in love with your colors. They kind of tell me what I'm thinking. Fell in love with the way we are and the way we lose it. There's something different about us and the reason why we stay. We fly around like paper planes. They never know where we will fall. Nobody can see us. Still they wanna tear us apart. There's something different about the way we are. Oi, oi, meus amores, tudo bem com vocês? Como vocês estão? Bom dia! Como vocês puderam ver, né, já iniciei o dia tomando meu belo café da manhã. Hoje foi cuscuz com passarinha, que é uma delícia, com um cafezinho quente, amo! E, gente, quero mostrar pra vocês uma comprinha que eu fiz no site da Shopee. Já tô dizendo o nome porque eu sei que muita gente vai me perguntar. Olha só, adivinha, gente, o que é... Comprei, gente, os potes herméticos de bambu, que muita gente disse, dai, compra um pra colocar o macarrão. Então, gente, eu pesquisei e tava muito caro só um pote. Aí tinha um kit que tava bem mais barato, eu digo, vou pegar o kit, porque eu já coloco algumas coisinhas à mostra também no balcão, que muita gente me deu a dica, né, pra colocar alguns potes em cima do balcão da cozinha, que vai ficar muito mais bonito, então... Comprei, minha gente. Olha só, veio bem embrulhado, tá vendo, ó? E é lindo. Já abri, não vou mentir, né? Tinha que abrir. E é lindo demais, minha gente. Olha só que coisa mais linda. Esse daqui, ó, é o grandão, que é pra mim colocar o macarrão espaguete. Porque no meu outro pote não dava pra mim colocar, porque ele é muito pequeno. Então, ó, que lindo, minha gente. Tô apaixonada, ó. Pedi esse daqui, espero que caiba, né, o macarrão, mas eu vi muita gente dizendo que esse daqui era o tamanho ideal, que ele é de 2 litros, se eu não me engano, e cabe o macarrão, tampa de bambu, ó, tem uma pressão, tá? Quando a gente abre, ele é lindo, gente, bem grandão. Aí nesse kit veio outros também, eu comprei mais por conta desse grande que é pra colocar o macarrão, ó, veio bastante disso daqui, eu amo, gente, isso aqui, ó. Pra estralar. Quem gosta de pituca, quando eu tô fazendo isso daqui, ela corre pra ver o que é. Aí, ó, deixa eu mostrar pra vocês os outros. Esse kit veio com 5, tá, ó. Veio com esse outro aqui, que ele é bem grande também. É o médio, né? Ó. Tô pensando em colocar um pra café, que eu acho que vai ficar bem bonito, ó. Um pra feijão. Tá vendo que lindo, minha gente? Todos com tampa de bambu. Aqui era caríssimo, tá? Ó. Na C&A, Riachuelo, vende essas coisas. Se eu não me engano, foi na C&A que eu fui na parte de dona de casa, foi Riachuelo. Tava caríssimo. Um só, esse daqui de macarrão, tava por 90 e pouco. E eu paguei nesse kitzinho aqui de 5, 5 e alguma coisinha. Então compensou bem mais eu comprar na internet, ó. Esse outro aqui, o terceiro, tá vendo? Grande também, porém mais fininho. Tampinha de bambu também. Aí veio esse daqui que ele é grandinho, mas ele é bem fininho. Nem sei o que eu vou colocar nele, ó. Bem fininho, lindo, gente. Tô apaixonada. Chegou intacto, não veio nenhum, nem quebrado e nem arranhado. E eu tô apaixonada nesse daqui, minha gente. Olha só, que coisa mais fofa, bem pequenininho. Tá vendo, ó? 5. E é isso, gente. Essas foram as minhas comprinhas da Shopee. Mostrei pra vocês porque eu sei que vocês vão ver, né, no meu dia a dia, fazendo receitinhas aqui pro canal. E eu sei que muita gente ia me perguntar, então foi compra da Shopee, tá bom? Se eu conseguir o link do vendedor disponível, eu coloco abaixo do vídeo. Se eu não colocar, é porque eu não consegui, tá bom? E é isso, agora eu vou lavar as louças do café da manhã, né? Mas antes, se você é novo, já vai se inscrevendo no canal. Ativa o sininho de notificações que fica aqui embaixo, tá bom? E não esquece, principalmente, de deixar aquele like, porque isso nos ajuda muito
Nos segue também no Instagram. Vou estar colocando o meu e o de Mozão abaixo do vídeo. É só vocês clicarem no link que vai direto pro nosso Instagram. E vou estar colocando também abaixo do meu vídeo o link do canal de Mozão. Pra quem não sabe, seja muito bem-vindo. O Mozão também tem um canal no YouTube. O link dele tá abaixo do meu vídeo. É só vocês clicarem que vai direto pro canal dele, tá bom? E é isso, né, gente? Vamos começar. Vou lavar as louças do café da manhã porque ainda tem almoço pra preparar. Meus amores, olha só, o Pituquinha já tá aqui do lado da gente. Tá do lado dos pais, tá do lado dos donos, né? A princesa de mãe, né? A princesa de mamãe. O Mozão tá aqui, gente, ó, ralando a cenourinha. Fazendo porque vamos fazer um almoço caprichado daquele jeito que a gente ama, né, amor? Aí, enquanto ele tá ralando a cenoura, eu coloquei a cebola aqui também pra ele cortar. Faltou eu botar o alho, amor. Depois você pega, eu esqueci de colocar o alho aí, tá? O alho tá nos potinhos, tá? Que é pra fazer o arroz. Vou fazer um almoço caprichado, bem simplesinho, mas gostoso. Aí aqui, gente, ó, carne de boi. É bifezinho que eu cortei, ó, botei pra descongelar. Já temperei, botei sal, cominho e alho. Aí vou fritar pra gente comer, que a gente ama um bifezinho. E deixa eu mostrar pra vocês as louças, que são poucas, né? São só as louças do café da manhã mesmo. E é isso, enquanto o Mozão tá aqui ralando a cenourinha, eu já vou lavar as louças, né, nego? Don't talk about it like you're crazy. You know damn well I can't replace you. Just say what you mean. Don't waste your time being mad at me. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only 'cause it hurts. We got play, we got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. The way you look at me is absent. It's like you're walking through a labyrinth. Just say what's going on. Don't waste your time being all alone. Say what you mean, say what you mean. And you'll get what you need, get what you need. What I do is try to give you more than words. What I say, when I say I quit, it's only because it hurts. We got play. We got places we can go to figure out what we've done, what we need, what to do. Yeah, I got you, I got you, I got you. Don't play me, 'cause you're pushing me away. Don't say to me that we'll talk another day. 'Cause my phone won't be ringing anyway. That's how. Olha só, vamos começar, né, o preparo do almoço. Vou começar primeiro preparando o arroz, ó. Vou deixar esse óleo dar uma esquentadinha aqui na panela. Pronto, o óleo já deu uma esquentadinha. Agora vou colocar cebola, ó. A cebola que o Mozão picou. Vou deixar essa cebola dar uma fritadinha. Aí agora vou acrescentar 2 dentes de alho. Agora vou acrescentar a cenoura. Bastante, ó. Porque eu vou fazer bastante arroz pra gente almoçar e pra gente jantar também. Sal, que não pode faltar, vou colocar essa quantidade. Pronto, agora vou acrescentar o arroz.
Vou mexer bem e já vou acrescentar a água. Aí agora já vou vir acrescentando a água quente, porque o arroz cozinha bem mais rápido. Aí já vou colocar a água também para o macarrão cozinhar. Vou preparar o macarrão, não vou colocar feijão no fogo, porque já tem feijão pronto, então só vou colocar mesmo para ferver. Gente, olha só, já coloquei o macarrão no fogo para cozinhar. Aí agora eu já vou, ó, preparar o tempero. Eu costumo colocar tomate, coentro, cebola, alho, pimentão. Eu coloco de tudo que eu tenho de verdura. Dessa vez eu vou fazer o macarrão com a semente da tomate, mas quem não gosta pode tirar, tá? Eu sei que muita gente vai dizer: "Ah, dá, essa semente faz mal". Gente, faz mal, mas para quem come em excesso, quem come lá uma vez na vida, não vai fazer mal assim não, minha gente. Aí, ó, vou cortar um tomate inteiro e o coentro. A cebola já tá cortada aqui, mozão, picou uma cebola inteira para fazer o arroz e o macarrão, então eu não vou cortar. Dessa vez eu não vou colocar também pimentão, porque não tem, infelizmente acabou. Eu dei uma olhadinha agora na geladeira e não tem. Então só vai o tomate, o coentro, cebola e o alho. Oh, here you are, face to face in this trashy bar. Another glass and I am going places. Makes me laugh about the irony of everything. I like the way you're thinking. I don't really care about the music on the dance floor. Meus amores, olha só, já coloquei as roupas para bater no tanquinho. O mozão tá aqui, ó, lavando as louças, bastante. Opa. Panela, né, amor? Oxe, porque panela retada. Querendo ou não, gente, quando a gente vai cozinhando, vai sujando bastante, garfo, colher, prato, tem que de tudo, lavar, né? Senão fica uma trilha dessa altura aqui. Aí fica exagerado. Aí o mozão disse: "Eu vou lavar logo enquanto tu tá botando a roupa para bater no tanquinho, eu já vou lavando". Então, ó, mozão já tá aqui lavando as louças. Pede o like, né, amor? Tu nunca mais pediu like, mozão. Deixa o like, pessoal. Aí aqui, ó, o mocinho pronto, tá vendo? Ó, já coloquei o feijão pra ferver, como eu falei pra vocês, né? Já tinha o feijão pronto, então só coloquei mesmo pra ferver. Aí aqui, ó, o macarrãozinho, o melhor macarrão da vida é esse daqui. Não coloquei molho de tomate pronto, não, porque eu acho que o macarrão fica meio doce. Mozão ama, minha gente. Eu coloquei coentro, coloquei cebola, tomate, alho, colorau, óleo, um pouquinho de cominho, sal, né, que não podia faltar, tem que ter o sal, e tá uma delícia. Faltou, a gente ama. Aí. Faltou o quê? Uma pitadinha de amor. Oxe, amor, e eu não fiz com amor não, foi?
Faltou dizer. Ah, tá. Entendi. E amor, gente. Tudo que eu faço com muito amor e carinho. Eu amo cozinhar, me identifico muito. Aqui é um arrozinho, que tá uma delícia, na cenoura, bem soltinho. Tu quer falar o quê, amor? Fala. Não, eu quero falar nada. Eu quero comer. Se chegasse perto de mim, tu queria falar alguma coisa. Eu quero comer. E aí, então tá bom. Já tá pronto. Só falta o feijão mesmo ferver. Aí aqui, ó, arrozinho. Aqui do lado, um bifezinho que eu botei pra fritar. Uma delícia. Farofinha que o mozão ama. E aqui, ó, uma saladinha. Tomate, cebola, coentro e um salzinho por cima. E é isso. Agora é só servir pra gente almoçar, né, menego? Vamos embora comer. Desligou o feijão? O suco quem vai fazer é você. Sempre é você que faz. Eu nunca faço. Hoje o suco vai ser especial. Então faça. Gente, olha só. O mozão já tá aqui fazendo o nosso suquinho. Vai ser um suco de que, amor? De manga. Muita gente ficou me perguntando a respeito dessa garrafinha aqui, né? Que eu mostrei pra vocês no outro vídeo. Não foi, amor? Foi. Eu mostrei pra vocês em cima do buffet, né, do meu cantinho do café, e muita gente ficou me perguntando a respeito dela. Gente, foi um presente que eu ganhei, e ela é linda, bem rosinha, do jeito que eu gosto, e ela é um liquidificador portátil, né, amor, que se chama? Aí o mozão colocou uma polpa de suco de manga, coloca duas colherzinhas de açúcar e coloca pra bater. Três, amor? É. Vai. Aí coloca água também, né? Ah, com certeza. Como é que vai bater, né, amor? Ó, gente. É lindo, minha gente. A gente deu uma paradinha, né? A gente não tá malhando mais. Mas quando a gente voltar, a gente vai usar muito esse liquidificador pra gente fazer nosso shake proteico, né, amor? Pra gente ganhar massa magra. Bate, bota. Olha se tá tampadinho direitinho pra não sacudir pra todo lado. Vá. Ligou. Ó, gente, que coisa mais linda. Tá vendo? Mozão, só porque tu mexeu, parou. Descarregou, amor. Eu não acredito nisso, não, amor. Tu botasse. Mozão, tu nem carregasse mais ela. Foi triste. Gente, olha só, o mozão todo desconfiado aqui. Não botei pra carregar, deu errado. Tá vendo? Agora vai dar certo. Vai, mozão. Pronto. Apertou o botãozinho aqui embaixo, ó. Aí, ó. Bate o suquinho. Ela desliga sozinha. Não é? Eu fiquei bestinha, minha gente. Quando eu ganhei, bestinha. É lindo demais, ó. Rosinha, da cor que eu amo. E o carregador também é rosinha, tá vendo, ó? É. Aí coloca pra carregar no carregador de celular, né, amor? No caso, o cabo. Vai. Pronto, tá já pronto. Tá pronto. Aí agora é só colocar no copo e tomar. Né, nego? Waking up to my heartbeat, accompanied by the rain. The soreness in my eyes is not very surprising. This room is still uncharted, but as soon as I get started, I'll send you an SOS. I'll wave like it's nobody's business. Give me some time to breathe. Some time to speak, 'cause I know the truth inside, and I promise you this time, no overvows, no more strange, stupid games, just for my own, no more pain, all in vain, let your guard down. Where to go, you're left without warning, and now you're ignoring me. So what about us? What about all we had? Just send me an SOS. I'll run to you faster than lightning. Give me some time to breathe. Give me some time to speak, 'cause I know the truth inside, promise you this time, no bravado, no more strange, stupid games, just one bottle. Meu
meus amores, olha só, estamos aqui fora, já almoçamos, estamos de barriga cheia, já coloquei a roupa para bater, tirei toda a água, tirei todo o sabão, coloquei agora para enxaguar, então daqui a pouco eu só faço o quê? Estender as roupas. Estamos aqui fora, viemos colocar nossa filhota para fazer as necessidades. Cadê ela? Deixa o like. Deixa o like, pessoal. Deixa o like. Deixa o like. Filha, ali, filha. A tela do celular, que olha, não, mas tá pesada, viu, misericórdia, tá gordinha, minha filhota. Então é isso, gente, vou finalizar o vídeo por aqui, espero muito que vocês tenham gostado desse vlog, mostrando um pouco o meu dia, tô muito feliz com nossa nova conquista, mais uma comprinhas pro nosso lar, né, amor, coisa mais linda, eu tava doida, gente, pra que chegasse, pra ver se ia chegar certinho, tava com medo de quebrar, porque como era vidro, né, mas graças a Deus chegou tudo certinho, bem embaladinho, o vendedor foi super atencioso, e é isso, gente, vou finalizar o vídeo. Um super beijo, fiquem com Deus e até o próximo vídeo, se Deus nos permitir. Dá tchau, mozão. Tchau! Tchau.